Olha agora, presta atenção. Elias, se tu conseguir ficar com esse copo d'água em cima dos dois dedos durante um minuto tira sem derrubar... Tira a tarja pra poder ficar os copinhos. Isso, aí, por favor. Isso, obrigado. Topa? Legal, vamos lá, Elias. Vamos. Então segura aqui, Elias. Olha um minuto olha sem que derrubar. Olha o que vai acontecer, olha só. Olha legal? Só. Segura atenção. Aí. Se ficar aí, ela ganha ele ganha um beijo. Olha o que vai acontecer, olha só. Olha só. Então é o seguinte, maravilhosa! Colocar esse copo de água. E essa ficar menina também ele é boa, hein? Cair durante um ela minuto, é boa atriz. Um beijo. Boa atriz, hein? O que você acha? Isso. É topa? Stephanie, o nome dela é boa atriz. Então vamos lá, José. Vai lá, vai lá. Segura o copo. Ô, tiozinho, sai daí, tiozinho. Ficar aí antes de um minuto. Aí olha, olha aí, tiozinho. Um então segura bem aí. Legal? Legal. Então segura, José. Olha lá. Sensacional! Tem que segurar o copo. Se cair a água antes de um minuto, nada de beijo. O cara crente que vai ganhar o beijo da loira. Aí, Jefferson. Olha lá, olha lá. Atenção, atenção. Vai, vai, vai. Sensacional. É uma das melhores que eu já vi de susto. Muito bom, cocada, muito bom. Se você conseguir sustentar esse copo d'água durante um minuto, sem derrubar. Vamos lá. Sensacional, sensacional. Se você ficar com esse copo de água em cima dos dois dedos, lama sem deixar aí, cair aí. Água por um minuto, eu te dou um beijo. Exatamente, sério. Sério, é, topa? Dá um beijinho. Então vamos lá. Só que não pode cair. Se cair, aí eu não dou um beijo. Não posso deixar cair. Tá bom? Então vamos lá. Vamos lá, Edson. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Vai, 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 vai. Olha que cara de pau, Tony, ó. Que sacanagem.